5 para uma, vamos ao vivo com Cláudio Prisco Paraíso, aqui no SBT Meio Dia, momento da política. Oi Prisco, boa tarde. Muito boa tarde, Fernando, boa tarde a todos. O Tribunal de Justiça, no caso, os 16 desembargadores do grupo das Câmaras de Direito Público, a maioria deles decidiu adiar o julgamento com relação a equiparação salarial dos procuradores para daqui 15 dias, por uma simples questão processual. Ou seja, o objeto do primeiro pedido de impeachment, que vai ser avaliado em sessão deliberativa na próxima sexta-feira, dia 23, não terá um pronunciamento do judiciário. Comissão mista de julgamento integrada por desembargadores, como esses que hoje decidiram não decidir. Decidiram a indecisão. Estamos falando do mandato dos principais administradores de Santa Catarina, eleitos em 18, governador e vice. O relator, Pedro Abreu, defendeu até o fim uma decisão hoje, no que fez muito bem, ele como decano da magistratura catarinense, aliás, um magistrado reto, mas não. A maioria dos seus colegas resolveu jogar para frente. Algo injustificável, inexplicável, que acabam deixando esses desembargadores, os outros seis sorteados para a comissão mista de julgamento, numa situação delicada. Porque o próprio órgão, o próprio poder que eles integram, resolveu não decidir. É algo realmente que gera profunda perplexidade. A torcida agora é que o Supremo Tribunal Federal, na sexta-feira, possa suspender esse processo de uma vez, restabelecendo uma discussão em torno do rito, porque os deputados já estão decididos pelo afastamento de governador e vice. Os desembargadores aguardavam uma luz do judiciário, que integram, e não tem decisão. Não tem decisão. É uma situação realmente muito delicada, incompreensível para um poder que deveria ter se posicionado quando participa de uma definição no próximo dia 23 com alguns dos seus membros. Isso estamos falando, equivalência salarial dos procuradores, primeiro pedido de impeachment mais avançado. Muito bem. Ontem nós tivemos, na comissão especial exclusiva de parlamentares, uma definição sobre o segundo pedido de impeachment, relacionado às ações na pandemia. E a decisão veio, okay, no sentido de acatar a denúncia apenas contra Carlos Moisés e não contra a vice Daniela Rainer, que não teve nada a ver com a ação administrativa quando da pandemia.